O seu caderninho ou o seu álbum tá comigo, tá legal? Acho que você vai ter que varrer o meu quintal todinho. Vai sonhando, Vitor! Mas que pena! O Trovão vai adorar brincar com ele. Vai sobrar nadinha. Tá bom. Me dá esse rastelo. Força nesses músculos. Olha só, eu acho bom você devolver o meu álbum inteirinho. Limpa direito. Minha mãe é exigente.